A chuva caía como lâminas de gelo sobre as florestas sombrias de Eldória, onde as árvores antigas se entrelaçavam como garras protetoras, guardando segredos de clãs lupinos há séculos esquecidos. O vento uivava através dos vales enevoados, carregando o cheiro de terra molhada e folhas apodrecidas, um lembrete constante da selvageria que habitava aquelas terras. No coração do território dos Lobos de Prata, uma jovem ômega chamada Elara tropeçava pela trilha lamacenta, o coração apertado como uma ferida aberta. Elara era uma sombra entre os seus. Rejeitada pela matilha desde o nascimento, marcada pela fraqueza de sua linhagem diluída, ela vivia nas margens do clã, servindo como uma serva invisível. Seus cabelos castanhos, encharcados e colados ao rosto pálido, caíam em ondas desordenadas, e seus olhos verdes, grandes e cheios de uma tristeza profunda, fitavam o chão como se o mundo inteiro a condenasse. Aos 22 invernos, ela havia aprendido a engolir o desprezo dos alfas e betas, que a viam como uma maldição ambulante. Ômega imprestável, murmuravam eles, enquanto ela limpava as cabanas ou preparava as refeições sob o luar impiedoso. Naquela noite, o ritual da lua cheia havia sido cruel. O alfa da matilha, Thorn, um homem robusto com cicatrizes que contavam histórias de batalhas sangrentas, havia anunciado sua união com uma beta forte, ignorando o laço fraco que o destino tecera com Elara anos antes. Ela sentira o puxão do vínculo se romper como uma corda podre, uma dor que queimava em seu peito como fogo líquido. Você não é digna, rosnara Thorn, seus olhos dourados frios como o aço. Volte para as sombras de onde veio. A matilha rira, e Elara fugira para a floresta, o coração sangrando mais que qualquer ferida física. Agora, sozinha na estrada de terra batida, que serpenteava entre os pinheiros negros, ela caminhava sem rumo, o vestido simples rasgado nas bainhas pela lama. O frio penetrava seus ossos, mas era o vazio em sua alma que a fazia tremer. Por que eu? Sussurrava para si mesma, as lágrimas se misturando à chuva. Por que o destino me amaldiçoa assim? Ela ansiava por liberdade, por um lugar onde sua fraqueza não fosse uma sentença de morte, mas a floresta de Eldória era impiedosa com os exilados. Um gemido baixo cortou o ar, parando-a em seco. À beira da estrada, semi-oculto por arbustos espinhosos, jazia um lobo grande, seu pelo cinzento manchado de sangue e lama. Uma de suas patas traseiras estava torcida em um ângulo grotesco e ele ofegava, os olhos âmbar semicerrados em agonia. O animal era imenso, maior que qualquer lobo comum da matilha, com uma presença que emanava poder mesmo na fraqueza. Elara hesitou, o instinto de autopreservação gritando para que continuasse, mas algo em seu coração ômega, aquela compaixão inata que os alfas tanto desprezavam, a impeliu para a frente. Cuidado, tolo, murmurou ela para si mesma, aproximando-se devagar. O lobo ergueu a cabeça, rosnando fracamente, mas não atacou. Seus olhos encontraram os dela, e por um instante, Elara sentiu um arrepio percorrer sua espinha, como se o animal a reconhecesse. Shh! Está tudo bem, sussurrou, estendendo a mão trêmula. O lobo permitiu que ela tocasse seu flanco, o calor de sua pele febril contrastando com a noite gelada. Sangue escorria de um corte profundo em seu ombro, e a pata quebrada parecia o resultado de uma queda violenta. Sem pensar duas vezes, Elara envolveu os braços ao redor do pescoço do lobo, arrastando-o com esforço para fora da estrada, para a proteção de uma clareira coberta por musgo. Seus músculos ardiam, o peso dele a esmagando contra o chão úmido, mas ela não parou. Você não vai morrer aqui, grunhiu ela ofegante, enquanto o posicionava contra uma rocha. Usando tiras rasgadas de seu vestido, ela improvisou uma tipóia para a pata, apertando com mãos habilidosas. Lições aprendidas das curandeiras da matilha, mesmo que elas a ignorassem. O lobo observava-a em silêncio, sua respiração pesada ecoando na clareira. Elara limpou o ferimento no ombro com água de um riacho próximo, murmurando palavras suaves para acalmá-lo. Eu sei como é ser deixado para trás, confessou ela, a voz embargada.
rejeitado, machucado. Mas você é forte. Eu vejo isso em você. Seus dedos traçaram o pelo macio, sentindo os músculos tensos por baixo. Havia algo magnético nele. Uma aura de autoridade que a fazia se sentir pequena, vulnerável, mas ao mesmo tempo segura. Enquanto a chuva diminuía para um chuvisco, Elara acendeu uma pequena fogueira com gravetos secos, o crepitar das chamas iluminando o rosto do lobo. Ele se aninhou mais perto do fogo e ela se sentou ao seu lado, compartilhando o calor. O cansaço a vencia, mas uma faísca de esperança acendia em seu peito. Pela primeira vez em anos, ela não se sentia sozinha. Descanse, disse ela, acariciando sua orelha. Amanhã eu te levo para um lugar seguro, longe da matilha, longe de tudo. Mal sabia ela que sob aquela forma ferida jazia não um lobo comum, mas o rei Alfa de Eldória, Draven, herdeiro de uma linhagem antiga que governava as montanhas geladas e os vales amaldiçoados. Ferido em uma emboscada traiçoeira de rivais, ele havia fugido para as sombras, sua forma lupina o único refúgio. Os olhos âmbar de Draven fixaram-se nela com uma intensidade nova, um reconhecimento profundo despertando em sua alma. Essa ômega rejeitada, com mãos gentis e coração partido, havia salvado mais que sua vida. Ela havia tocado o laço primordial que o destino reservava para ele. A noite se aprofundava, as estrelas filtrando através das copas das árvores como olhos vigilantes. Elara adormeceu ao lado dele, alheia ao perigo que se aproximava nas sombras da floresta, onde ecos de uivos distantes prometiam perseguição. O rei Alfa, ainda fraco, sentiu o vínculo se formar, sutil como um sussurro na brisa. Ela era sua, e ele a protegeria, custasse o que custasse, mesmo que isso significasse desafiar as leis antigas de sua coroa. O sol nascente filtrava através das copas densas das árvores em Eldória, tingindo o céu de um cinza perolado que mal dissipava a névoa persistente. A clareira onde Elara havia se abrigado ainda cheirava a terra úmida e fumaça residual da fogueira apagada, um véu de orvalho cobrindo as folhas como lágrimas congeladas. Ela acordou com um sobressalto, o corpo dolorido pelo chão irregular, e seus olhos verdes varreram o espaço ao redor. O lobo ainda estava lá, aninhado contra a rocha, mas sua respiração era mais estável agora, o peito largo subindo e descendo em um ritmo calmo. A tipóia improvisada na pata traseira parecia ter segurado, e o ferimento no ombro coagulava, embora o sangue seco manchasse seu pelo cinzento como uma cicatriz fresca. Elara se espreguiçou, sentindo o frio da manhã morder sua pele exposta. O vestido rasgado grudava em seu corpo, um lembrete cruel da noite anterior, da rejeição de Thorn, da matilha que a cuspira como veneno. Mas ali, com aquele estranho animal ao seu lado, algo mudava. Uma faísca de propósito aquecia seu peito, dissipando o vazio que a consumira por tanto tempo. "Bom dia, guerreiro", murmurou ela, aproximando-se devagar. Seus dedos hesitaram antes de tocar o focinho dele, sentindo o calor úmido de sua respiração. Os olhos âmbar se abriram, fixando-se nos dela com uma intensidade que a fez prender o fôlego. Não era o olhar de um animal ferido. Havia neles uma profundidade, uma consciência que a inquietava e atraía ao mesmo tempo. "Você parece melhor", disse ela, a voz suave como o sussurro do vento nas folhas. "Vou caçar algo para você. Fique aqui. Prometo que volto." Levantando-se, Elara vasculhou a clareira em busca de frutas silvestres e raízes comestíveis que brotavam nos interstícios das pedras. Seus movimentos eram ágeis, moldados por anos de sobrevivência nas margens da matilha, onde a fraqueza de uma ômega significava fome constante. Enquanto colhia, sua mente vagava para o laço rompido com Thorn. A dor ainda latejava, um eco distante, mas o peso do lobo, não, a presença dele, parecia ancorá-la, como se o destino tecesse um novo fio em sua teia partida. De repente, um estalo de galhos a alertou. O lobo ergueu a cabeça, as orelhas se eriçando, um rosnado baixo vibrando em seu peito. Elara congelou, o coração disparando. "O que foi?" sussurrou voltando para ele.
Mas antes que pudesse alcançá-lo, uivos ecoaram pela floresta. Não os da matilha de prata, mas algo mais selvagem, mais ameaçador. Perseguidores. Os rivais de Draven, os Lobos das Sombras, clã nômade que cobiçava o trono de Eldória há gerações, deviam tê-lo rastreado até ali. Elara sentiu o pavor subir pela espinha, mas o instinto ômega a impulsionou a proteger o que salvara. Eles vêm por você, murmurou ela, ajoelhando-se ao lado dele e pressionando a mão em seu flanco. Eu não vou deixar que te levem. O lobo, Draven, em sua forma lupina, sentiu o toque dela como um bálsamo flamejante. A febre da transformação o consumia por dentro, o corpo lutando para se curar sob o peso da traição. Seus espiões o haviam emboscado nas bordas das montanhas geladas, flechas envenenadas cravadas em sua carne, enquanto ele patrulhava as fronteiras ancestrais. Agora, fraco, mas determinado, ele captava o cheiro dela, doce como mel silvestre, misturado à essência de vulnerabilidade que o chamava como um ímã. O vínculo primordial despertava, sutil e irresistível, tecendo-se em sua alma como raízes antigas. Ela não era apenas uma salvadora, era sua companheira, marcada pelo destino em um mundo onde alfas como ele raramente se curvavam a ômegas rejeitadas. Com um esforço que o fez tremer, Draven forçou a mudança parcial. Seu corpo se contorceu, ossos estalando como troncos secos sob o crepitar de uma fogueira invisível. O pelo cinzento recuou, revelando pele bronzeada e marcada por cicatrizes de batalhas passadas. Em instantes, ele era homem, alto, imponente mesmo deitado, com cabelos negros desgrenhados caindo sobre olhos âmbar que brilhavam com urgência. Nu, exceto pelas sombras da clareira que o cobriam parcialmente, sua presença exalava poder alfa. Músculos definidos tensos pela dor, o peito largo marcado pelo ferimento ainda sangrando levemente. Elara recuou, os olhos arregalados em choque. Você é humano. A voz dela saiu em um sussurro trêmulo, o rosto corando com uma mistura de medo e fascínio. Ela nunca vira um alfa assim, tão cru, tão exposto. O ar entre eles crepitava, carregado de uma eletricidade que fazia sua pele formigar. Mais que isso, rosnou Draven, a voz grave e rouca ecoando como um trovão distante. Ele estendeu a mão, os dedos longos e calejados roçando o braço dela. O toque enviou uma onda de calor através de Elara, um formigamento que se espalhava por seu corpo como fogo líquido. Eu sou Draven, rei alfa de Eldoria. Você me salvou da morte, Ômega, e por isso sua vida agora está entrelaçada à minha. Seus olhos a devoravam, traçando as curvas suaves de seu rosto, o modo como a chuva da noite anterior havia deixado seus cabelos úmidos e selvagens. Havia fome ali, não só pela sobrevivência, mas por algo mais profundo, uma posse instintiva que o destino impunha. Elara engoliu em seco, o coração martelando. Rei? Eu? Eu só vi um lobo ferido. Não sabia. O pavor dos uivos se aproximando a trouxe de volta. Eles vêm. Os uivos são inimigos seus? Draven assentiu, o rosto endurecendo como o granito das montanhas que governava. Os lobos das sombras, traidores que querem meu trono, se me encontrarem nos matarão a ambos. Ele se ergueu devagar, ignorando a dor lancinante na perna, e puxou-a para mais perto, o corpo dele emanando calor contra o frio da manhã. Você me arrastou para a segurança, agora eu te protejo. Confia em mim, Elara. Como ele sabia seu nome? O vínculo sussurrava segredos, revelando fragmentos de sua essência para ele. Ela hesitou, mas o toque dele, firme, possessivo, despertava algo adormecido em sua alma ômega. Uma atração proibida, um desejo que a fazia tremer não de medo, mas de anseio. Eu não tenho para onde ir, admitiu ela, os olhos verdes encontrando os dele. A matilha me rejeitou. Sou nada. Você é tudo, murmurou Draven, inclinando-se até que seus lábios roçassem a orelha dela, o hálito quente enviando arrepios por sua espinha. Deixe-me mostrar.
Mas o momento se quebrou com uivos mais próximos, galhos se partindo na floresta. Draven a puxou para trás da rocha, o corpo dele cobrindo o dela como um escudo vivo. Fique quieta. Eles não nos terão. Enquanto os perseguidores se aproximavam, sombras esguias movendo-se entre as árvores. O vínculo entre eles se fortalecia, uma corda de fogo e destino que nenhum inimigo poderia romper. Elara, pela primeira vez, sentia o gosto da esperança e do perigo que a acompanhava, entrelaçado ao toque de um rei que a via não como rejeitada, mas como sua. A névoa da manhã em Eldória se adensava como um manto vivo, envolvendo as árvores ancestrais em um véu cinzento que abafava os sons, mas não o cheiro de perigo. Os uivos dos lobos das sombras ecoavam mais próximos agora, um coro gutural que reverberava pelas ravinas escondidas, carregado de fome e traição. Elara pressionava o corpo contra a rocha úmida, o peito arfando em silêncio, enquanto Draven a cobria como uma sombra protetora. Seu calor a envolvia, o peito nu dele colado às suas costas, músculos tensos como cordas de arco prontas para disparar. O ferimento em seu ombro ainda latejava, um lembrete sangrento da emboscada, mas sua respiração era controlada, um rosnado baixo vibrando em sua garganta como um aviso primal. Não se mexa, sussurrou ele, a voz grave roçando sua orelha como uma carícia proibida. Seus dedos se entrelaçaram aos dela, firmes e calejados, ancorando-a à realidade de que não estava mais sozinha. Elara sentiu o pulso dele acelerado contra sua pele, um eco do próprio coração que martelava como tambores de guerra. O toque dele era elétrico, despertando faíscas em seu ventre, uma mistura de medo e algo mais profundo, um anseio que ela nunca ousara nomear. Como uma ômega rejeitada, ela aprendera a reprimir desejos. Mas ali, sob o peso de um rei alfa, o instinto a atraía, fazendo-a se inclinar involuntariamente para ele. Os perseguidores surgiram das sombras como fantasmas lupinos, 3 figuras esguias em formas semi-humanas, pelos negros eriçados e olhos vermelhos brilhando com malícia. Eram os lobos das sombras, nômades das planícies amaldiçoadas ao sul de Eldória, clã de exilados que tramavam contra a coroa há gerações. Seu líder, um beta chamado Kael, farejava o ar com o nariz torcido, cicatrizes antigas cruzando seu rosto, como mapas de vinganças passadas. O cheiro dele está aqui, rosnou Kael, a voz rouca cortando a névoa. O rei ferido não pode ter ido longe, e se houver uma cadela ômega por perto, matem-na também. Ela só atrapalha. Elara estremeceu, o insulto ecoando como o desprezo de sua própria matilha. Draven apertou sua mão, um gesto silencioso de fúria contida. Ele conhecia Kael bem demais. Um traidor que outrora jurara lealdade à coroa, mas vendera segredos para rivais em troca de poder. A emboscada nas montanhas geladas fora obra dele, flechas envenenadas cravadas nas costas de Draven, enquanto ele defendia as fronteiras ancestrais. Agora fraco pela transformação forçada e pela perna quebrada, Draven calculava suas chances. A dor era um fogo constante, mas o vínculo com Elara o fortalecia, infundindo sua veia com uma determinação feroz. Ela era sua âncora, sua fraqueza e sua força, uma ômega que o destino escolhera para desafiar as leis rígidas de sua linhagem. Um dos lobos das sombras se aproximou da clareira, patas silenciosas pisando o musgo úmido, o focinho erguido para captar o cheiro residual da fogueira. Elara prendeu a respiração, o corpo colado ao de Draven, sentindo cada linha de seus músculos contra os seus. O ar entre eles estava carregado, um calor sensual que contrastava com o frio da névoa. Seus lábios roçaram o pescoço dela acidentalmente, enviando um arrepio delicioso por sua espinha. Você cheira a liberdade, murmurou ele tão baixo que era quase um pensamento compartilhado pelo vínculo. Eu não deixarei que te tirem de mim. Antes que o lobo pudesse farejar mais, Draven agiu. Com um grunhido primal, ele se lançou da rocha, o corpo nu movendo-se como uma sombra letal, apesar da perna ferida. A transformação parcial o atingiu novamente, garras se estendendo de seus dedos, enquanto ele colidia com o perseguidor. O impacto foi violento,
ossos estalando no ar úmido, o lobo das sombras rolando pela clareira com um ganido de surpresa. Draven cravou as presas no ombro do inimigo, o gosto metálico de sangue enchendo sua boca, mas a dor em sua própria perna o traiu, fazendo-o cambalear. Elara, corra! Rugiu ele, enquanto Kael e o terceiro lobo se viravam, olhos flamejantes fixos neles. Mas ela não fugiu. Em vez disso, agarrou um galho grosso do chão, o coração inflamado por uma coragem que nunca soubera possuir. Não sem você! Gritou ela, a voz trêmula mas determinada, e avançou contra o terceiro lobo, acertando um golpe desajeitado que o fez recuar uivando. O caos explodiu na clareira, rosnados ecoando contra as árvores, o cheiro de sangue se misturando ao orvalho, a névoa rodopiando como testemunhas espectrais. Kael atacou Draven pelas costas, garras rasgando o ar, mas o rei se virou a tempo, bloqueando o golpe com o antebraço. A luta era desigual. Draven sangrava de feridas frescas, a perna o traindo a cada movimento, mas sua fúria alfa era inabalável. Ele derrubou Kael com um soco que ecoou como trovão, o traidor caindo de joelhos na lama. Você acha que pode roubar minha coroa? Rosnou Draven, pressionando o joelho no peito do inimigo. Eldoria é minha por direito de sangue, e essa Ômega, ela é minha por destino. Elara, ofegante, aproximou-se, o galho ainda em mãos, os olhos verdes brilhando com uma mistura de terror e admiração. O terceiro lobo, ferido, fugiu para as sombras uivando uma retirada relutante. Kael cuspiu sangue, rindo com desdém. Uma Ômega? Você, o grande rei Alfa, acorrentado a uma rejeitada? A matilha de prata a vomitou por fraqueza. Ela te arrastará para o abismo. Mas Draven o silenciou com um golpe final, deixando-o inconsciente na clareira, vivo apenas para servir de mensagem aos seus. O silêncio caiu, quebrado apenas pela respiração pesada deles. Draven se virou para Elara, o corpo marcado por novos arranhões, suor e sangue traçando linhas em sua pele bronzeada. Ele a puxou para si, os braços envolvendo sua cintura com uma possessividade que a fez derreter. Você lutou por mim, murmurou ele, os lábios roçando sua testa, o hálito quente contra sua pele fria. Nenhuma outra o faria. Você me vê além da coroa, além da ferida. Elara ergueu o rosto, os dedos traçando o contorno de sua mandíbula, sentindo a aspereza da barba incipiente. O toque era íntimo, carregado de uma sedução sutil que fazia seu corpo pulsar. Eu vi um lobo que precisava de ajuda. Agora vejo um rei. E um homem que me faz sentir desejada. Seus olhos se encontraram, o vínculo se aprofundando como raízes em solo fértil, despertando um desejo que queimava mais que qualquer ferida. Draven inclinou a cabeça, os lábios capturando os dela em um beijo urgente, faminto, não de conquista, mas de conexão. Ela correspondeu, as mãos em seu peito, sentindo o coração dele bater em uníssono com o seu, um laço que transcendia o medo. Mas o momento foi interrompido por uivos distantes, reforços dos lobos das sombras se aproximando das ravinas. Não podemos ficar, disse Draven, rompendo o beijo com relutância, os olhos âmbar escurecendo com determinação. As montanhas geladas de Eldória nos abrigarão. Lá eu curarei e você. Você aprenderá o que significa ser minha rainha. Ele rasgou uma tira de sua própria capa imaginária. Na verdade, folhas e musgo para cobrir o essencial, ajudando-a a se proteger do frio crescente. Elara assentiu, o corpo ainda trêmulo do beijo, uma faísca de esperança acendendo em meio ao perigo. Juntos eles se embrenharam na floresta, a névoa os engolindo como um aliado relutante, enquanto o sol lutava para romper o céu. Atrás deles, os ecos de perseguição prometiam mais batalhas, mas à frente, nas sombras das montanhas eternas, um futuro de paixão e poder os aguardava, um laço que nem traições nem leis antigas poderiam desfazer. As montanhas geladas de Eldória se erguiam como sentinelas eternas ao horizonte, seus picos cobertos de neve perpétua, cortando o céu cinzento como lâminas afiadas. A névoa da floresta dava lugar a um vento cortante
que uivava pelas ravinas estreitas, carregando flocos de neve que picavam a pele como agulhas invisíveis. Elara seguia Draven pela trilha íngreme, os pés afundando na terra congelada, cada passo uma batalha contra o cansaço que se acumulava em seus ossos. O vestido rasgado, agora improvisado com folhas e tiras de pano que ele havia rasgado de sua própria capa escondida em uma caverna próxima, mal a protegia do frio impiedoso. Seus cabelos castanhos chicoteavam o rosto, úmidos pela umidade gelada, e seus olhos verdes, ardendo de exaustão, fixavam-se nas costas largas dele à frente. Draven mancava visivelmente, a perna ferida latejando a cada movimento, mas sua postura permanecia ereta, um pilar de força que a inspirava e aterrorizava ao mesmo tempo. Seu corpo nu, coberto apenas por uma pele de animal que ele havia caçado rapidamente na fuga, um cervo solitário, nas bordas da floresta. Exalava um calor primal que contrastava com o ar gélido. Cicatrizes antigas traçavam mapas em sua pele bronzeada, testemunhas de batalhas que forjaram o rei que ele era. O beijo na clareira ainda queimava em sua mente, um fogo que o impulsionava, mas também o enfraquecia, dividindo sua atenção entre a sobrevivência e o desejo crescente por ela. Não podemos parar agora, murmurou ele, virando-se para estender a mão. Seus olhos âmbar capturaram os dela, cheios de uma urgência que ia além do perigo. Os lobos das sombras não desistirão. Eles conhecem essas trilhas como as veias de suas presas. O toque de sua mão era firme, calejado, enviando um arrepio por seu braço que nada tinha a ver com o frio. Elara aceitou a ajuda, sentindo o pulso dele bater forte contra sua palma, um eco do vínculo que se entrelaçava mais a cada instante. Ela era uma ômega rejeitada, acostumada à solidão, mas ali, com ele, o mundo parecia menor, mais intenso, como se o destino a tivesse arrastado para um abismo de paixão e risco. Eles subiram uma encosta rochosa, o vento carregando ecos distantes de uivos que se perdiam nas vales abaixo. A paisagem mudava. Árvores esparsas davam lugar a afloramentos de pedra cobertos de gelo, ravinas profundas, onde o eco de quedas d'água congeladas sussurrava segredos ancestrais. Elara tropeçou em uma raiz exposta, o corpo exausto traindo-a, e Draven a puxou para si com um grunhido possessivo. "Deixe-me carregar você", disse ele, a voz rouca como o roçar de cascalho. Seus braços a envolveram pela cintura, erguendo-a contra o peito, o calor de sua pele nua contra o tecido fino do vestido dela. Ela sentiu os músculos dele se contraírem sob suas mãos, o coração acelerado batendo em uníssono com o dela. "Você é leve como uma folha ao vento, mas forte como as raízes que nos ancoram." O rubor subiu às bochechas dela, um calor que lutava contra o frio. "Eu não sou fraca", rebateu ela, a voz baixa mas firme, os dedos traçando involuntariamente o contorno de uma cicatriz em seu ombro, a mesma que ela havia limpado na clareira. "A matilha me disse isso por anos, mas eu sobrevivi, sozinha." Havia uma vulnerabilidade em suas palavras, um eco da rejeição de Thorn que ainda doía como uma ferida aberta. Draven parou em uma pequena plataforma natural, uma saliência de rocha que oferecia uma visão das montanhas adiante, e a depositou com gentileza, virando-se para encará-la. Seus olhos se estreitaram, cheios de uma fome que a fez prender o fôlego. "Thorn foi um tolo", rosnou ele, aproximando-se até que seus corpos quase se tocassem, o ar entre eles crepitando com tensão. "Ele rompeu um laço fraco, mas o nosso é de sangue e fogo. Eu sinto você em mim, Elara, como um chamado primordial." Seus dedos roçaram sua bochecha, traçando a linha do maxilar até o pescoço, onde o pulso dela acelerava. O toque era sensual, deliberado, despertando um formigamento que se espalhava por seu ventre, uma onda de desejo que a deixava tonta. Ela nunca fora tocada assim, com reverência, com posse, mas também com uma ternura que desarmava suas defesas. "Eu governei Eldória por 10 invernos, lutando contra clãs rivais e maldições antigas que amaldiçoam nossa linhagem. Mas você me salvou quando eu era o mais vulnerável. Isso não é fraqueza, é o destino nos unindo."
Elara engoliu em seco, os lábios entreabertos, o corpo inclinando-se para ele, apesar do medo que ainda sussurrava em sua mente. E se eu não for digna? Uma ômega como eu, ao lado de um rei? As leis da matilha, as tradições... Suas palavras foram cortadas quando ele capturou sua boca em um beijo lento, profundo, os lábios firmes e quentes contra os dela. Era um beijo que reivindicava, mas também consolava, a língua dele traçando a dela com uma urgência contida que a fez gemer baixinho. Suas mãos subiram para o peito dele, sentindo o calor da pele, os batimentos fortes que ecoavam os seus. O mundo ao redor, o vento uivante, a neve caindo, desapareceu, deixando apenas o gosto dele, salgado e selvagem, e o formigamento que se espalhava como fogo líquido por suas veias. Ele se afastou relutantemente, a respiração pesada, os olhos escurecidos pela paixão. As leis serão mudadas por mim, prometeu ele, pressionando a testa contra a dela. Você é minha companheira, Elara, não por pena, mas por escolha do destino. Deixe-me mostrar o que isso significa. Mas o momento foi interrompido por um rugido distante, não de uivos, mas de algo mais sinistro, o trovejar de uma avalanche nas encostas inferiores, desencadeada talvez pelos perseguidores que os farejavam. Draven praguejou baixinho, puxando-a para mais perto enquanto avaliava o caminho. Eles nos pressionam. Há uma caverna nas alturas, um refúgio antigo de minha linhagem. Lá, eu me curarei sob a lua e você descansará em meus braços. Eles prosseguiram, o braço dele ao redor de sua cintura, um apoio que era tanto proteção quanto promessa. A trilha se estreitava, flanqueada por colossos de gelo que pareciam vigiar as passagens, sussurrando lendas de reis passados que haviam encontrado redenção, ou ruína, nessas montanhas. Elara sentia o vínculo se aprofundar, uma corda invisível que a ligava a ele, alimentando sua coragem. Mas no fundo de sua alma, dúvidas persistiam. Poderia uma rejeitada como ela realmente se tornar rainha? Ou o desejo que os unia os arrastaria para a escuridão que Eldória tanto temia? À medida que o sol poente tingia as neves de um vermelho sangrento, a caverna surgiu como uma boca escura na encosta, prometendo abrigo temporário. Draven a guiou para dentro, o ar úmido e frio envolvendo-os como um abraço relutante. Ali, longe dos olhos dos inimigos, ele acendeu uma fogueira com pedras de sílex, o crepitar das chamas iluminando as paredes gravadas com runas ancestrais. Elara se sentou ao lado dele, limpando o ferimento em sua perna com água de uma nascente interna, os dedos trêmulos roçando a pele sensível. "Dói?" perguntou ela, a voz suave, carregada de preocupação. "Com você tocando, não", respondeu ele, puxando-a para seu colo com uma gentileza feroz. Seus lábios roçaram o pescoço dela, inalando seu cheiro, mel e terra, essência de ômega que o enlouquecia. "Amanhã enfrentaremos o que vier, mas esta noite você é minha." O beijo que se seguiu foi mais intenso, mãos explorando curvas com uma sedução que prometia noites de paixão nas sombras da coroa. Fora da caverna, os uivos se aproximavam novamente, mas dentro, o laço deles se fortalecia, um farol contra a tempestade que se avizinhava. As chamas da fogueira dançavam nas paredes da caverna, projetando sombras tremeluzentes que se entrelaçavam como veias antigas nas runas gravadas na rocha. O ar era denso, úmido, carregado do cheiro de musgo úmido e da fumaça acre que subia em espirais preguiçosas. Fora dali, o vento uivava pelas encostas geladas de Eldória, um lamento primal que ecoava os uivos distantes dos lobos das sombras, cada vez mais insistentes como predadores farejando o rastro de uma presa enfraquecida. Elara sentia o frio rastejar para dentro da caverna, mordendo suas pernas nuas sob o vestido improvisado, mas o calor do corpo de Draven a ancorava, um escudo vivo contra o mundo impiedoso lá fora. Ela estava em seu colo, os joelhos dobrados contra os quadris dele, o tecido fino da pele de cervo que o cobria mal separando suas peles. Seus dedos ainda tremiam ao traçar o contorno do ferimento em sua perna, a carne inchada e roxa sob o toque gentil,
mas os olhos âmbar dele a prendiam, cheios de uma fome que ia além da dor física. O beijo anterior havia acendido algo neles, um fogo que queimava devagar, sensual, consumindo as barreiras que o destino e a sociedade haviam erguido. Você não precisa me curar com as mãos, murmurou Draven, a voz grave e rouca como o rosnado de um lobo satisfeito. Seus lábios roçaram o lóbulo de sua orelha, enviando um arrepio delicioso por sua espinha, que se espalhava até o ventre em ondas quentes. Seu toque já é remédio suficiente. Elara corou, o rosto aquecendo contra o frio da caverna, mas não se afastou. Em vez disso, inclinou a cabeça para trás, expondo o pescoço pálido. Uma submissão instintiva que a envergonhava e excitava ao mesmo tempo. Eu sempre fui a que cura os outros, confessou ela, a voz baixa, embargada por memórias que doíam como feridas antigas. Na matilha eu limpava os machucados dos alfas, preparava as ervas para as fêmeas em cio, mas ninguém nunca me viu. Thorn. Ele me olhou uma vez, como se eu fosse uma sombra a ser descartada. O laço quebrou e eu pensei que era o fim. Seus olhos verdes, úmidos de uma vulnerabilidade crua, encontraram os dele. Mas com você, sinto algo diferente. Como se eu importasse. Draven ergueu a mão, os dedos calejados deslizando pela curva de seu pescoço, traçando a linha delicada da clavícula até o vale entre seus seios, onde o coração dela batia descompassado. O toque era possessivo, mas terno, uma exploração que despertava sensações que ela mal compreendia, um formigamento que a fazia arquear contra ele, o corpo respondendo ao chamado alfa como se fosse lei natural. Thorn era um alfa medíocre, preso às tradições podres da matilha de prata, rosnou ele, os olhos escurecendo com uma fúria protetora. Eu governei Eldória desde os 17 invernos, após a morte de meu pai nas garras de uma maldição que assola nossa linhagem, uma praga que enfraquece os reis, tornando-nos presas para traidores como Kael. Eu lutei sozinho, rejeitando companheiras impostas por conselhos velhos, ansiando por algo real. E agora, você. Uma ômega que me arrastou da estrada, como se eu fosse o mais precioso tesouro. Ele inclinou-se, capturando seus lábios em um beijo mais profundo, a língua invadindo com uma urgência que a fez gemer contra sua boca. Suas mãos subiram pelas costas dela, entrelaçando-se em seus cabelos castanhos, puxando-a mais perto, até que não houvesse espaço entre eles. O beijo era fogo líquido, uma dança de desejo e desespero que os consumia. Elara sentiu o corpo dele endurecer sob o dela, o calor primal de um alfa em pleno despertar, e um rubor de vergonha misturou-se ao prazer que pulsava em seu centro. Ela correspondeu, as unhas cravando levemente em seus ombros, traçando as cicatrizes que contavam histórias de batalhas solitárias. Eu tenho medo, admitiu ela entre beijos, a respiração entrecortada. Medo de que isso seja um sonho, de que amanhã traga a rejeição de novo. Uma rainha? Eu que mal sobrevivi nas sombras, vi. Mas suas palavras se perderam em um suspiro, quando ele deslizou a mão pela lateral de seu corpo, os dedos roçando a curva de seu quadril, prometendo toques que a fariam se render completamente. Você é mais rainha do que qualquer beta que já vi, sussurrou Draven, rompendo o beijo para fitá-la, os lábios inchados e olhos flamejantes. O vínculo nos une, Elara. Sinto sua força em mim, sua compaixão curando o que a coroa quebrou. Deixe-me te mostrar o quanto você me deseja, o quanto eu te desejo. Ele a deitou devagar sobre as peles que haviam improvisado no chão da caverna, o corpo cobrindo-o dela como uma promessa de proteção e paixão. Seus lábios traçaram um caminho pelo pescoço dela, mordiscando suavemente a pele sensível, enquanto as mãos exploravam com uma reverência que a fazia tremer. O mundo exterior, os uivos que se aproximavam, o vento que chicoteava as rochas, parecia distante, eclipsado pelo ritmo de suas respirações sincronizadas, pelo calor que os envolvia como uma segunda pele. Mas o perigo não esperava. Um estalo ecoou na entrada da caverna, seguido de um rosnado baixo que cortou o ar como uma lâmina. Draven ergueu a cabeça, os sentidos alfa alertas, o corpo tenso sobre o dela,
Eles nos encontraram, murmurou ele, a voz endurecendo como aço forjado. Elara congelou, o desejo evaporando em pavor gelado, mas ele a beijou rapidamente na testa antes de se levantar, ignorando a dor na perna. Fique atrás de mim. Essa noite eu luto por nós dois. Ele se transformou parcialmente, garras se estendendo, presas brilhando à luz da fogueira, pronto para defender o que o destino lhe dera. Fora da caverna, sombras se moviam nas encostas nevadas, os lobos das sombras emergindo da escuridão como espectros vingativos. Kael liderava, o rosto marcado por hematomas da luta anterior, olhos vermelhos fixos na entrada. O rei se esconde como um cão ferido, zombou ele, a voz ecoando pelas rochas. E com uma ômega rejeitada? Patético! Entregue-se, Draven, ou a mataremos devagar. Mas dentro, o vínculo entre Elara e Draven pulsava como um coração vivo, infundindo-o com uma força renovada. Ela se ergueu ao lado dele, pegando uma pedra afiada do chão, os olhos verdes flamejando com determinação. Não sem luta, sussurrou ela, a mão encontrando a dele em um toque que selava sua união. A batalha iminente pairava como uma tempestade, as montanhas testemunhando o nascimento de uma rainha improvável, forjada no fogo do desejo e da lealdade. Os uivos se intensificaram, prometendo sangue e redenção, mas pelo menos uma vez Elara não fugiria. Ela lutaria ao lado de seu rei, pelo laço que nem a morte poderia romper. As chamas da fogueira crepitavam como ossos se partindo, iluminando a entrada da caverna, com um brilho alaranjado que dançava sobre as runas ancestrais, como se os espíritos dos reis passados assistissem à cena. O ar gelado invadia o refúgio, carregado do cheiro metálico de neve e fúria lupina, enquanto os uivos dos lobos das sombras se transformavam em rosnados próximos, ecoando pelas paredes rochosas como um presságio de sangue. Draven se posicionou na frente de Elara, o corpo semi-transformado, pulsando com veias salientes e presas à mostra, a perna ferida ignorada em meio à adrenalina que o vínculo com ela infundia. Seus olhos âmbar brilhavam como brasas, fixos nas sombras que se materializavam na escuridão exterior. Você não vai tocá-la, rugiu Draven, a voz grave reverberando como um trovão nas montanhas, desafiando o vento que chicoteava flocos de neve contra as rochas. Kael emergiu primeiro, flanqueado por 4 guerreiros das sombras, seus pelos negros eriçados e garras estendidas, olhos vermelhos flamejando com ódio acumulado. O traidor riu, um som gutural e zombeteiro que cortou o ar frio. Olhe para você, rei das geleiras, acorrentado a uma ômega imprestável. Ela te enfraquece, Draven. Entregue o trono e talvez eu a deixe viva, para servir nas masmorras. Elara sentiu o insulto como uma lâmina no peito, ecoando as palavras de Thorn e da matilha de prata, mas o toque da mão de Draven em sua dela a ancorou. O vínculo pulsava entre eles, uma corrente de fogo que aquecia seu sangue, transformando o medo em coragem feroz. Ela apertou a pedra afiada em sua palma, o coração martelando não só de terror, mas de uma determinação recém-nascida. Eu não sou imprestável, murmurou ela para si mesma, erguendo-se ao lado dele, os olhos verdes reluzindo à luz das chamas. Pela primeira vez ela não se sentia uma sombra. Era parte de algo maior, uma rainha em formação nas fornalhas do destino. A batalha explodiu como uma avalanche. Kael saltou primeiro, garras mirando o pescoço de Draven, mas o rei se moveu com uma velocidade sobrenatural, o laço com Elara curando parte de sua fraqueza, infundindo-o com a essência dela, compaixão misturada à resiliência. Ele bloqueou o ataque com o antebraço, o impacto ecoando como pedra rachando, e contra-atacou com um golpe de garra que rasgou o flanco do traidor. Sangue jorrou tingindo a neve de escarlate, enquanto os outros lobos das sombras avançavam, um deles mirando Elara com presas à mostra. Ela não congelou. Com um grito primal que surpreendeu até a si mesma, Elara girou a pedra, acertando o focinho do agressor e forçando-o a recuar, uivando. O lobo se virou para ela, rosnando, mas Draven estava lá em um instante, derrubando-o com um tackle violento que os rolou pela encosta nevada.
Toque nela e morra! Rosnou ele, cravando as presas no ombro do inimigo, o gosto amargo de sangue enchendo sua boca enquanto o corpo se contorcia em agonia. Elara aproveitou o caos, chutando as pernas de outro guerreiro que se aproximava, o vestido rasgado voando como asas quebradas, expondo a pele pálida marcada pelo frio e pela luta. Kael se recuperou, lançando-se contra Draven pelas costas, mas Elara viu o movimento. "Atrás de você!" gritou ela, jogando a pedra que acertou o braço do traidor, desviando o golpe. Draven girou, os olhos encontrando os dela por um segundo, um olhar de gratidão e desejo ardente que a fez tremer. E então colidiu com Kael em uma fúria cega. Os dois rolaram pela neve, garras rasgando peles, rosnados se misturando ao vento uivante. "Você traiu sua coroa por inveja", cuspiu Draven, imobilizando o inimigo com o joelho no peito. "Eldória não cairá para vermes como você." Com um golpe final, ele quebrou o pescoço de Kael, o estalo ecoando como o fim de uma era sombria. Os guerreiros restantes, vendo seu líder cair, hesitaram. Um fugiu para as ravinas abaixo, uivando uma retirada covarde, enquanto o último atacou Elara em desespero. Ela se abaixou, o coração disparado, e Draven o interceptou, arremessando-o contra as rochas com uma força que rachou a pedra. O silêncio caiu, quebrado apenas pela respiração pesada deles e pelo sussurro do vento nas montanhas eternas. Sangue manchava a neve ao redor da caverna, um tapete escarlate sob o luar que finalmente rompia as nuvens, banhando a cena em prata fria. Draven cambaleou de volta para Elara, o corpo marcado por novos arranhões e mordidas, a perna latejando como fogo, mas seus olhos âmbar brilhavam com triunfo. Ele a puxou para si, os braços envolvendo sua cintura com uma possessividade que a fez derreter contra o peito dele, o calor de sua pele nua contrastando com o frio que os envolvia. "Você lutou como uma rainha", murmurou ele, a voz rouca de exaustão e paixão, os lábios roçando sua testa suada. "Eu senti você em cada golpe, fortalecendo-me. O vínculo. Ele nos salvou." Elara ergueu o rosto, as lágrimas se misturando ao suor e ao sangue em suas bochechas, mas eram lágrimas de alívio, não de dor. Seus dedos traçaram o contorno de uma nova ferida em seu ombro, o toque gentil acalmando a fúria que ainda pulsava nele. "Eu tinha medo de ser nada sem você", confessou ela, a voz trêmula, os olhos verdes encontrando os dele com uma vulnerabilidade crua. "Mas lutando ao seu lado, eu me sinto inteira, desejada, como se o destino me tivesse escolhido para algo além das sombras." Ele inclinou a cabeça, capturando seus lábios em um beijo faminto, profundo, que apagava o gosto de batalha com o doce da vitória. Suas mãos deslizaram pelas costas dela, puxando-a mais perto, os corpos se moldando como peças de um enigma ancestral. O beijo era sensual, urgente, línguas dançando em um ritmo que ecoava o pulsar do vínculo, despertando um fogo que os consumia devagar. Elara gemeu baixinho contra sua boca, as unhas cravando em seus ombros, sentindo o endurecimento dele contra seu ventre, uma promessa de noite sem fim nas profundezas da coroa. "Você é minha", sussurrou ele entre beijos, mordiscando o pescoço dela com uma gentileza feroz. "E eu sou seu. Nenhuma lei, nenhuma matilha nos separará agora." Eles entraram na caverna novamente, as chamas ainda vivas, e Draven a deitou sobre as peles, o corpo cobrindo-o dela em uma união protetora e apaixonada. Seus toques se tornaram explorações lentas, mãos traçando curvas com reverência, lábios deixando rastros de calor na pele exposta. Elara se rendeu, o corpo arqueando ao dele, o desejo florescendo como uma flor noturna nas montanhas geladas, intenso, proibido, redentor. "Ensine-me", murmurou ela, os olhos semicerrados de prazer. "Faça-me sua rainha." Horas se passaram em um torpor de paixão, o luar filtrando pela entrada como uma bênção silenciosa. Quando o amanhecer tingiu as neves de ouro, Draven se ergueu, a perna curada pelo vínculo e pelo repouso, pronto para retornar ao trono de Eldória.
Elara ao seu lado, o vestido remendado, mas o espírito inquebrável, caminhava como igual. Os lobos das sombras estavam derrotados, as montanhas ecoando com uivos de lealdade das matilhas fiéis que sentiam a mudança no ar. A rejeitada havia se tornado a escolhida, o laço deles, uma coroa mais forte que qualquer ouro, tecida de desejo, lealdade e um amor que desafiava as sombras eternas. Nas profundezas de Eldória, sob o céu que se abria para um novo dia, o rei Alfa e sua rainha Ômega forjavam um legado de redenção, onde o fraco se tornava forte e o proibido, eterno.